like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We meant to be. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, que vocês estejam super bem. Hoje vou gravar pra vocês. O Marcelo quer fazer uma costela na panela de pressão novamente, mas um pouco diferente. Então ele foi lá comprar, estou aqui com a Alice no carro, ela tá comendo bolacha. E eu, a bonitinha aqui, acostumei a Alice a fazer barulho quando ela tá comendo, sabe? Porque quando ela não queria comer, quando era pequena, eu ficava... Aí agora, tipo, na vida toda ela vai ficar fazendo isso. Ela vai ficar fazendo barulho enquanto tá comendo. Tô papuda, gente do céu. Enfim, vou gravar pra vocês o meu dia hoje. E infelizmente, no caminho vimos perícia e polícia no caminho, porque mataram, ou sei lá, uma pessoa morreu aqui em Tapetininga. E daí ali na linha do trem, sabe? Que triste isso, gente, é horrível. Enfim, vou gravar pra vocês hoje um pouquinho do dia. Olha o cabelo, já tá tudo bagunçado, Alice. É bagunça tudo. Fomos buscar a mãe, né, mãe? Almoçar em casa. Chato, Nils. Tá chato? Chato. Chato. Olha quem tomou banho. Olha quem tomou banho. Olha quem... O Marcelo vai lavar o carro agora. Ele tá limpando por dentro. E eu vou fazer uma tapioca, porque eu estou morrendo de fome, tomei café ainda. Você... Não chore, Marcelo. Sei que você me ama, Marcelo, não chore. In the great outdoors, forever free. Corante, pimenta do reino, pouca coisa, né? Você vai usar o sal temperado ou o sal normal? Sal temperado. Temperado, né? Sal grosso e temperado. Tá bem. É só. Vou temperar no gosto. Refoga o alho com azeite. Colocou a primeira camada de cebola. To be in the great outdoors.
almoçando na casa da minha filha com meus eu. Mas olha que costela que ele fez. A gente fez, né? É, a Amanda e o Marcelo. Que delícia, gente. Junta água na boca, ó. Hora de cuidar um pouco de mim. Lavei o meu cabelo, vou hidratar ele. Vou fazer minhas unhas. Tirar o excesso de sobrancelha. Meus olhos estão vermelhos porque eu estava coçando por causa do sabão de shampoo. Ai, meu Deus, gente. Ó. Cervejinha. Enfim, eu vou gravar pra vocês. Eu fazendo minhas unhas e eu tenho uma inspiração. E espero que dê certo. Ah, deixa eu mostrar pra vocês, aproveitando, né, que estou fazendo as unhas, eu não consigo fazer com a lista acordada. Cabelo hidratado, eu não quero guerra com ninguém. Cabelo hidratado, passei um hidratante nos lábios, tá? Por isso que tá assim. Está sarando já, ó. Aquele machucadinho que estava na minha boca. E as minhas unhas ficaram assim, ó. Preciso tirar o borrado só, ó. Eu gostei. Ficou bem bonitinha, bem Tumblr. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa seu joinha, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Minhas redes sociais estão todas aqui embaixo na descrição do vídeo também. Tchau.